Um dia eu quero ter essa vida boa aí, ó. Hã? Ó, que vida boa. Um dia eu quero ter essa vida boa aí. Que hora que é agora? Pode olhar no relógio aí. 6h47 da manhã. Tem nem vergonha na cara. Eu aqui sentado, dormindo no hotel. De esperar vocês, que são uns lerdos, que parece que são filho de papai, cara. Porque eu não sei, eu não vejo porque demora. Levantou, escovou o dente, deu uma cagada, pronto, tamo em pé, vambora, moço. Acelera o carro. É uma enrolação, cara. É um tal de pega vídeo, é um tal de edita, é um tal de fala com a mulher, com o filho, cachorro, gato. Não, moço, faz uma hora que eu tô aqui sentado, cara, olhando o vídeo desse cara na internet. Rapaziada, eu sou fã dele, ó. A nossa açãozinha também aí tá de 100 mil reais, rapaziada. Só de 100 mil reais pra vocês e pro 1,90. Bom dia. Fala aí, no. Bom dia, gambazada. Vocês estão bom? Ai, ai, ai. Vamos lá. Que a paz do nosso Senhor Jesus esteja no coração de cada um de vocês. Vocês que estão nos seguindo, nos acompanhando nessa entrega desse caminhão, né? Gambazada, é o seguinte, hoje nós estamos aqui na cidade de Ouro Branco, né? É, daqui na divisa agora Sonora, já entramos no Mato Grosso do Sul, né? Campo Grande, e muito em breve já estaremos no estado de São Paulo. Ontem, pessoal, o que aconteceu? Saímos de Sinop ontem cedo, conseguimos poucas imagens, principalmente do drone. A intenção de ter trazido o Torresmão, que já acompanha nós aqui nesse canal há muito tempo, que vocês sabem, inclusive esse nome foi dado aqui pelo canal do Nene, né? Torresmão. E ele tá segurando essa câmera hoje, e hoje é o dia do aniversário dele. Então você que tá assistindo o vídeo, pode colocar os parabéns pro Torresmão, que ele vai tá vendo, tá bom? Nós já parabenizamos ele hoje aqui no hotel ao vivo, já cantamos o parabéns para ele. Vocês que seguem nós no Instagram já acompanhou ao vivo, tá bom? E nós deixamos o nosso parabéns novamente aqui diante de vocês. Um cara que está desde o começo com nós, sempre faz um excelente trabalho e sempre é um prazer estar trabalhando junto, né? Então, obrigado, Torresmão, mais uma vez e parabéns! Então, gambazada, o que que acontece? Ontem foi muita chuva. Aí eu tenho uma notícia boa pros lavoureiros. Gambazada da lavoura. Saímos de Sinop ontem e viemos até no Rondonop. Chuva. Não aquela chuva direta, aquele pau d'água, não. Sabe? Aquelas nuvonas de chuva assim, ó. Aí entrava, dava uma passada, pegava outra nuvem. Você olha no fundo, você vê chovendo, você olha pra lá chovendo. Todo lugar chovendo, sabe? Aquelas manchonas de água assim, ó, chovendo na lavoura, tudo. Isso para nós, pessoal, é uma benção muito grande, né? Só motivo de agradecer a Deus por essa chuva em cima dessa lavoura. E aí, pessoal, por esse motivo a gente conseguiu pouco levantar o drone em lugares que a gente queria, mas a gente conseguiu fazer algumas imagens que a gente rodou para vocês. Creio que hoje, sol tá abrindo, um sol, um dia bem bonito. Creio que o Torresmão hoje vai conseguir trabalhar mais, porque ontem ele não pagou o almoço. E quero dizer para vocês o seguinte, nós estamos fazendo, a nossa ação continua. Para você que tem o link, o QR Code, esse QR Code é o mesmo da passada, não muda. O site nosso é o mesmo, www.nenepremios.com.br, tá? A conta de pagamento, pessoal, para não cair em golpe, é Play Serviços e Intermediações de Negócio. O banco do pagamento é no Mercado Pago, tá bom? Então, assim, ó, a gente lançou uma açãozinha para final de ano. Foi pedido dos seguidores que foram lá na Fenatran, não tinha nem ideia de fazer, o pessoal que deu a ideia, e a gente fez. Dia 31, na virada, estaremos ao vivo nos estúdios da Lotep, fazendo em um globo só agora o sorteio de 100 mil reais no Pix. E até lá tinha 50 cotas de mil reais.
Mas como a gente lança a gambazada pula de cabeça comprando, já não tem mais as 50. Alguém já levou e já garantiu o churrasco do final de ano. E você pode ser o próximo. Basta pegar a câmera do celular e apontar para esse QR Code e comprou a pedrinha. Arrisca a sorte. Vai que o dia hoje a lua tá virada pro teu lado. Agora vamos trabalhar? Bora. Então vamos. Minha calça tá caindo, eu acho que eu emagreci. Eu acho que a Dante comprou uma calça maior pra você. Não. Ó, eu já funcionei o caminhão, já fiz ar e já levantei os eixos. Não vai achar. Hã? O Zóio tá fazendo ar também no carro. Tá. Eu sei o ar que ele tá fazendo, aquele cozido. Eu sei muito bem o ar que ele tá fazendo lá. Ó as meias dele, ó. Ó, ó. Ai, cara. Esses caras dão trabalho, vocês não têm noção. É um 440, né, piá? Ah, lá é onda, o volante cai no colo, né, piá? Puxa o pé de breque pra frente, que eu tenho que acelerar, piá. Gostou do quê? É, Sportona Douradona. Olha o que tá escrito lá em cima, você viu? Boi na brasa, será? Agora gostei, agora tá começando a ir pra viagem, agora tá ficando bom. Bora. Bora, motor! Viu? Ele não parou? Aham. Uhum. Agora eu gostei onde você parou. Cara, eu só paro aqui, velho. Essa barraca aqui era lá atrás. Eu paro aí a vida inteira nessa aqui. Essa é o quê? Essa é o quê? E eu tenho foto com você que era moleque. Eu lá. Era bem aqui na televisão. Aham, aquela lá na frente da televisão. Ele parou pra comer o pastel. Eu tinha um Mercedinho branco, 2014, que foi roubado. Eu já parava aqui também de pastel. É, mas ele não tá falando da barraca. Não tá falando da barraca, não. Ele hoje, tá falando... hoje a vida mudou, hoje eu cresci, hoje sou pra mim. Foi na brasa? Ele tá falando daquela... aquela plaquinha lá. Você ouviu falar de barraca? Alguém falar de barraca? Você deve achar que eu sou uma árvore, né? Que dá dinheiro pra comer em churrascaria. Nas antigas... Agora, se você quiser ir lá pegar a marmita na churrascaria, eu pago. Três marmitas com carne assada. Marmita. Vai ver, tá vendo, né? Marmita, ele falou editando o vídeo, o cara quer dar marmita. Quer dar marmita. Cara, quanta gente queria ter uma marmita pra comer agora? Não. Ei, mas já vai estar lá quentinho e pronto, é a mesma coisa, né? Não, aguenta a reflexão. É uma coisa pra vocês que vão comer agora. Claro. Tem que pagar, a diferença é muito grande. A Dante autorizou, né? Foi parar na churrascaria. Outra, hoje vocês não fizeram pra pagar o almoço. Aham. Fala aí quem ficou pra trás. Hoje fizemos. Estamos esperando você ali um tempão. Aham. Eu não vi. Cadê? Eu não vi o drone passando em coxinha. Vai sair. Oxi. Você passou na ponte? Ô, louco. Pegou o drone em cima do rio assim, eu passando dentro da ponte? Pegou. Eu não vi o drone. Você não viu, você vai ver só no canal do Tênis. Eu não sei, cara. Se você quiser, você tem que assistir o vídeo. Você vai ter que assistir o vídeo. Esse aqui é o pagamento. Bora, que nós queremos o pagamento. Vamos comer pastel só ali, ó. Não. Cara, comer pastel com caldo de cana. Vai comer o pastel ontem. Pastel não. Hoje, pastel amanhã. Pastel todo dia. Pega marmita. Não. Tremendo. Quer saber de marmita, não, filho. Nossa. Quero saber de marmita, não. Nós pega três marmitas, nós senta ali, ó, debaixo da arquinha, ali na sombra. Olha o para-choque da carreta ali, ó.
Uai, abre aqui, não, abre a barraquinha. E aí, você tá onde? Mais carinha, né, pai? Eu sabia que eu ia... Ganhou no grito isso aí. Tá igual aquele cachorrinho que espantou a onça. Ó. Ganhou no grito, menino. Você tá doido. Ei. O primeiro da fila. Quem que é o primeiro da fila? Olha só. Só inaugurou o restaurante do cara, velho. Um dia eu e a mulher paramos ali, tava comendo um pau de cana ali, um pastel. Falei, amor, daqui uns dias vai ter uma churrascaria aqui, ó. Vamos vir comer aqui, né? Porque eu vi abrindo o comércio aqui, bem bonito. Olha quem que levou sorte de inaugurar a churrascaria do cara. Cara, você já pensou? Você já pensou um cara desse tivesse essa vontade pra trabalhar? Cuidar, tipo, das coisas do pai, né? Por exemplo, pegar junto, criar, né? Correr atrás e meter o peito, já tá tudo feito, né? Não precisa fazer, só dar um embalo. Olha lá. Isso que hoje já parou quantas vezes pra comer? Umas três já. Lá no recreio eu vi ele comendo. Tomou café no hotel e parou no recreio. E foi dois. Foi dois pãozão lá no hotel. Dois pão daqueles prensado lá com presunto e depois eu vi eles parado lá no recreio. Sabe qual que era a senha? Pegar a comida da Leonardo. Esquentar. Você vai esquentar? Vai. Aqui, o que é? Bomba d'água. Travou a bomba d'água? Ó, não travou, mas ó. Tá querendo travar. Ó o rolamento, ó. Ó. Só que... É capaz que ele vai, cara. Ele não travou. Mas essa aqui já é. Ô, Celso, eu tô olhando aqui a bomba d'água também. Travou o rolamento da bomba d'água, parece. Isso aí tem que rodar ali. Não, o garoto deve estar um manual. Gente, me
mijando. Porco cano, su. Ô, Zói, ele estragou o carro. Vai estragar o caminhão agora. Ô, quer vir aqui pra mim? Não, não, eu vou na cama aqui que eu tenho que olhar a minha geladeira. Esse ganhador, ele é tão felizardo que até a água... Senão ninguém escuta. Esse felizardo do ganhador é tão feliz que até água de Sinop ele vai levar uns dois corotes aí. Segura aí, você fazer encerramento, fazer um azar. Que encerramento do quê? O vídeo, velho. Mas encerrar o quê? Vai, o vídeo já começou hoje cedo. Não é começou o vídeo hoje cedo? Gambazada, ele mandou fazer o encerramento do vídeo hoje, de hoje, tá? Então o vídeo tá encerrado. Abraço, Gambazada, Deus abençoe, tá? Um abração, obrigado. Essas foram as imagens da viagem que a gente conseguiu fazer para trazer algo diferente para vocês e poder compartilhar esse momento que a gente tá indo levar essa máquina. Pessoal, tudo aqui, ó, todo mundo olhando o caminhão, os rapazes estão com o caminhão quebrado ali, todo mundo falando, nossa, que benção, tinha mais outros caminhoneiros aqui. Todos que compraram a ação, que participaram. O outro saiu aqui e falou, cara, saiu pertinho de casa e eu comprei a ação dele. É isso aí. Acreditou, comprou e hoje está recebendo. Amanhã pode ser você. Só depende de quem compra. Quem não compra, não ganha. Deus abençoe e tudo de bom! Palmeira Implementos. Sua necessidade é a nossa estrada.